Ó Deus, pela paixão de Cristo, protege-nos. Por suas feridas, cura-nos. Por sua morte, ergue-nos. E por sua ressurreição, conduze-nos à vida eterna. Salmo 104, do versículo 24 ao 34. Ó Senhor, quão numerosas são as tuas obras, todas elas fizeste com sabedoria. Cheia está a terra de tuas riquezas, eis aí o mar grande e vasto, onde se movem seres inumeráveis. Ali andam os navios e o Leviatã que formaste para com ele brincar. Todas as criaturas esperam de ti, que o tempo lhes dê o sustento. Tu lhes distribuís e elas recolhem. Abres a mão e ficam saciadas. Ocultas tua face e ficam perturbadas. Se lhes tira o fôlego, perecem e tornam-se no pó que eram. Envia-lhes teu espírito e elas serão criadas. E assim renovas a face da terra. Seja para sempre a glória do Senhor, regozije-se o Senhor em suas obras. Olha para a terra e ela estremece. Toca as montanhas e elas fumegam. Cantai ao Senhor enquanto eu viver. Cantarei louvores ao meu Deus enquanto eu tiver existência. Seja-lhe aceitável a minha meditação. Eu me alegrarei no Senhor. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, é agora e será sempre, por todos os séculos. Amém. Leitura da Carta aos Romanos, capítulo 8, do versículo 18 ao 24. Considero que os nossos sofrimentos atuais não podem ser comparados com a glória que em nós será revelada. A natureza criada aguarda com grande expectativa que os filhos de Deus sejam revelados, pois ela foi submetida à futilidade, não pela sua própria escolha, mas por causa da vontade daquele que a sujeitou. Na esperança de que a própria natureza criada será libertada da escravidão da decadência em que se encontra, para a gloriosa liberdade dos filhos e filhas de Deus. Sabemos que toda a natureza criada geme até agora, como em dores de parto. E não só isso, mas nós mesmos, que temos os primeiros frutos do Espírito Santo, gememos interiormente, esperando ansiosamente nossa adoção como filhos e filhas, a redenção do nosso corpo. Pois nessa esperança fomos salvos, mas esperança que se vê não é esperança. Quem espera por aquilo que está vendo? Irmãos e irmãs, hoje oremos ao Espírito Santo de Deus para que Ele nos dê consolo e amparo, para que Ele nos fortaleça diante do adverso e da dificuldade do momento presente.
para que ele nos dê ânimo na luta contra o Covid-19, para que ele inspire cientistas, para que ele possa inspirar homens e mulheres de ciência para a descoberta de medicamentos, para o desenvolvimento de tratamentos seguros. Senhor, inspira o teu povo. Dá força, ânimo e vigor. Derrama bênçãos de saúde para que possamos perseverar na luta contra todas as injustiças sociais, todas as formas de autoritarismo, todas as manifestações de dor e sofrimento. Senhor, tem misericórdia de nós. Senhor, tem compaixão de nós. Oremos. Senhor Jesus Cristo, Filho do Deus vivo, nosso irmão libertador, tu tomaste sobre ti os nossos pesares e carregaste a nossa frágil humanidade. Renova em nós os dons de teu Santo Espírito, a fim de que possamos dar testemunho do teu amor em nossos lares, em nossas vidas e em toda parte. Que a tua bênção esteja sobre nós e sobre os nossos lares hoje e sempre. Por Jesus Cristo, nosso Senhor, que contigo e o Espírito Santo vive e reina, um só Deus, pelos séculos dos séculos. Amém. Oremos. Olha, ó Senhor amado, as pessoas que trabalham, ou vigiam, ou choram esta noite. Manda que seus anjos guardem as que dormem. Cuida das enfermas, Cristo Senhor. Dá repouso às cansadas. Abençoa as que estão à beira da morte. Consola as que sofrem. Compadece-te das aflitas. Defende as alegres. Tudo isto te suplicamos somente por teu grande amor. Amém. Faça sua oração pessoal. Ore por graças de paz, saúde e amor para toda a humanidade. Que haja justiça e paz sobre a terra. Oremos. Na certeza que Deus Pai, de materno amor, acolheu nossas orações, preces e ações de graça, rezemos o Pai Nosso. Pai Nosso que estais nos céus, santificado seja o teu nome, venha o teu reino, seja feita a tua vontade assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dá hoje, perdoa-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixes cair em tentação, mas livra-nos do mal. Pois teu é o reino, o poder e a glória para sempre. Amém. Senhor Jesus Cristo, Filho do Deus vivo, nosso irmão libertador, tu tomaste sobre ti os nossos pesares e carregaste a nossa frágil humanidade. Pelo poder do Espírito Santo, renova em nós os dons que vêm de ti, a fim de que possamos dar testemunho do teu amor em nosso lar, em nossas vidas e em toda parte.
Que a tua bênção esteja sobre nós e sobre nosso lar, hoje e sempre. Por Jesus Cristo, nosso Senhor, que contigo e Espírito Santo vive e reina, um só Deus, pelos séculos dos séculos. Amém. Que tenhamos um final de noite abençoado, que possamos repousar em paz e sossego. Que tenhamos um sono reparador, sonhos de esperança e amor. E que as bênçãos de Deus, Pai, Filho e Espírito Santo, seja conosco, habite para sempre. Amém.